vocês. Voltei para mais uma videoaula que foi muito pedida assim que eu postei, tá? Dessa mini galinha para aplicação, tá? Em peças como panos de copa, jogos de cozinha, tá bom? Então, essa galinha aqui eu vou estar ensinando vocês a fazerem. Só que a gente vai fazer numa cor amarela. Por quê? Para ficar melhor a visualização da nossa videoaula, tá bom? Então, eu vou falar aqui, como sempre eu falo, a lista de material, mas também vou deixar na descrição do vídeo tudo que vocês vão precisar para estar fazendo essa linda galinha. Sem contar, gente, que todo material que a gente for executar nossas peças, tanto em crochê, que é o nosso caso aqui, como em costura, patchwork, pintura, nós podemos acessar o site que eu vou deixar na descrição do vídeo do Armarinho São José, que é localizado em Londrina. Lá é o shopping das artesãs, onde nós podemos encontrar todo tipo de material com preços imbatíveis no mercado, tá bom? Então vamos reiniciar a nossa videoaula. Bom, aqui eu vou fazer o corpo da nossa galinha na cor amarelo, um amarelo mescla, tá? Então eu vou estar usando a linha Clea da Círculo Fio Mil, tá? Linha Clea com agulha número 1. Vou estar precisando também da linha Clea na cor laranja, um bem abóbora, tá? Vocês não reparem que eu estou sem a numeração da linha, mas vocês visualizando aqui, será fácil de vocês encontrar, tá bom? Então, eu vou estar fazendo o corpo da galinha no amarelo mescla. Vou estar necessitando de uma linha abóbora, um laranja bem forte também na Clea, tá? E um vermelho bem bonito, bem vivo, tá? Para dar destaque, que esse vermelho será para o bico, para a crista e para o rabinho da nossa galinha, ok? Também vou estar precisando de tesoura, de uma espátula, que é a que eu sempre uso para estar introduzindo a manta acrílica dentro da minha peça, de manta, né? Acrílica, de agulha de mão, tá? A cola, gente. Ou nós vamos usar a cola jeans da Acrilex ou a cola universal da Círculo. Por que não a cola pano, como eu já usei aqui em videoaulas? Porque para esse material que a gente vai aplicar a cola pano não adere, não segura. Esse daqui é um mini olhinho, tá? Olha aqui, ó. Um mini olhinho que a gente vai colocar na nossa galinha, tá bom? Um olhinho aqui, ó. Bem assim, ó. Tudo bem? Então vamos iniciar a nossa aula. Bom, eu vou começar pelo corpinho da galinha, tá bom? Vou fazer o anel mágico, subir três correntinhas. Quem não souber fazer o anel mágico, tem aqui no canal onde eu já ensinei como é que vocês fazem ele, tá bom? Mas a maioria das meninas já sabem como que faz, tá tudo bem? Bom, aqui eu fiz três correntinhas. Agora eu vou fazer dentro do anel mais 27 pontos altos, que vão totalizar 28 pontos dentro do anel, junto com essas três correntinhas. Então, ó, fiz três, quatro, cinco, seis, sete, com as três correntinhas. Vou fazer aqui até totalizarem 28 pontos altos. Façam de vocês. Bom, gente, fiz os meus 28 pontos altos dentro do anel, contando com aquelas três correntinhas. Agora eu vou fechar o anel mágico, tá? E aí a gente vai fazer o crochê circular, porque fica mais bonito, mais bem acabado. Então, eu vou pegar um pedacinho dessa linha. Quem tiver marcador, pode usar o marcador. Eu me adaptei melhor com a linha, tá? Venho aqui, ó, no meu primeiro ponto alto, ao invés da gente fechar com um ponto baixíssimo assim e continuar a próxima carreira, eu não vou fazer isso. Eu já vou fazer um ponto baixo,
tá? Porque agora essa carreirinha nossa aqui vai ser um ponto baixo e em volta dos 28 pontos. Então, eu venho aqui e puxo a minha linha pra marcar, certo? Ficando desta forma aqui, ó. Esse fio aqui do anel mágico, eu vou puxar ele para fora, sempre que eu faço nas frutinhas, tá? Para não ficar atrapalhando. Venho aqui e já fiz o meu primeiro ponto baixo, no primeiro ponto aqui. Venho para o próximo ponto e introduzo minha agulha e faço outro ponto baixo. E assim eu vou contornar essa carreira inteirinha fazendo somente ponto baixo. Um ponto baixo em cima de cada um desses 28 pontos altos de base. Então, eu só vou fazendo assim, ó, aqui, ó. Essa é a nossa segunda carreira, tá bom? Então, é só contornar todinho com ponto baixo, onde vão totalizar 28 pontos baixos. Finalizados os meus 28 pontos baixos, já fiz o meu primeiro ponto na minha terceira carreirinha, ponto baixo, porque nós vamos trabalhar o restante da nossa peça só com pontos baixos, somente aqui na primeira carreira que foram pontos altos. Então, nessa terceira carreira, eu vou fazer um ponto baixo e um aumento, dois pontos dentro do mesmo ponto de base. Um ponto baixo, no próximo ponto eu faço dois pontos dentro desse ponto, ficando desta forma aqui. Um ponto baixo e um aumento, que seriam dois pontos dentro do ponto de base. Então, eu vou fazer desta forma até formar toda a minha carreirinha, onde eu vou chegar aqui totalizando 42 pontos baixos. Tudo bem? Bom, finalizei a minha terceira carreira, onde eu fiz um ponto baixo e um aumento, um ponto baixo e um aumento, ficando assim com 42 pontos dentro dessa carreira, em volta dessa terceira carreira, tá bom? Agora, da nossa terceira carreira até a nossa 12ª carreira, nós vamos fazer só ponto sobre ponto, ou seja, nós vamos subir mais 9 voltas aqui, 9 carreiras, somente de ponto sobre ponto, como eu vou fazer aqui para vocês, ó. Faço. Não aumenta nada, não altera em nada, a gente só vai fazendo ponto sobre ponto. Onde tiver ponto baixo aqui de base, a gente introduz a nossa agulha, ó, e faz um novo ponto baixo. Então, ó, vão ficar nessa quarta carreira aqui, novamente, com 42 pontos baixos, como ficou na terceira carreira, certo? Dessa forma, nós vamos fazer até chegarmos na nossa 12ª carreira. Então, nós temos, a contar com essa carreira que eu estou fazendo, que é a quarta, nós temos 9 carreiras ainda para percorrer, tá? Desta forma aqui, sem alteração nem uma, ó, ponto sobre ponto, ficando com 42. Então, eu começo a contar daqui do anel mágico a minha primeira carreira. Uma, duas, três, quatro. A minha quarta carreira, eu comecei a fazer ponto sobre ponto. Eu vou até a 12ª carreira desta forma aqui. Façam a de vocês que eu volto com a minha já pronta. Retomando, então, nós fizemos 12 carreiras, tá? Contar daqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. 12 carreiras. A hora que eu chegar aqui nessa minha marcação, eu vou fazer um ponto baixíssimo. E aí, eu já posso descartar esse fio aqui da minha marcação, certinho? Aqui, gente, ó, a gente vem e puxa devagar, para não quebrar esse fio, a gente vai puxando esse fio do anel até ele ficar bem fechadinho, assim, o máximo que conseguirmos, tá? Ó, vamos puxando, tá? Não importa, não tem problema se ficar assim
é meio enrugadinho, que depois a gente arruma, ó, e vamos puxando, certo? Aqui já não dá mais. Vamos pegar e puxar esse fio aqui para dentro, ó. Puxo. Tento puxar mais um pouquinho aqui, ó. Cuidado para não quebrar o fio, tá? Bem delicadamente, ó. E aí, a gente vem em qualquer ponto aqui, ó. Qualquer um. Fica apertado, mas não tem problema. Ó, em qualquer pontinho, pro lado do avesso, tá? Introduzimos nossa agulha e vamos dar aqui, ó, duas correntinhas pra firmar esse ponto, esse fio do anel aqui. Já podemos cortar esse fio que restou. Bom, chegamos aqui, fizemos nossas 12 carreiras, né? Fizemos um ponto baixíssimo aqui para finalizar. Por que que a gente faz um ponto baixíssimo? Porque o crochê circular, ele fica meio que desproporcional. Meio não, ele fica desproporcional à altura. Então, a gente vem aqui, né, onde estava a nossa marcação, que eu desmanchei, e faz um ponto baixíssimo. Nessa, onde a gente fez aqui, ó, a gente vai fazer desta forma aqui, ó. Vamos dobrar bem o canto aqui da marcação. A gente vai dobrar, ó. Vamos ver aqui no anel, apertar um pouquinho. Aí a gente vai centralizar para que de modo que é esse fio aqui, ó, ele fique certinho, ó. Estão vendo, ó? Certo? Ó, desta forma. Que nós vamos fazer agora? Nós fizemos carreiras com 42 pontos baixos. Quando a gente fecha, a gente dobra, nós vamos totalizar aqui 21 pontos e do outro lado 21 pontos, que vão dar os 42 ela aberta. Então, aqui nós vamos fechar 12 pontos com ponto baixíssimo. Então, a gente vira, ó, tá bem centralizadinho aqui, ó. A gente vai fechar pegando o quê? Pegando as duas partes desta forma aqui, ó. Aperta bem o ponto, aí a gente vem aqui, ó, aqui e do outro lado, ó, um ponto, aqui e do outro lado, ó, dois pontos, ponto baixíssimo, aqui, ó, e do outro lado. Vamos costurando, ó, três. Aqui a gente tem que prestar atenção para não pular nenhum ponto. Quatro, ó, cinco, seis, aqui escapou, ó, seis, ó, tô pegando os dois, ó, sete, oito, nove. 10, 11 e 12 pontos. Ó, fechadinha com 12 pontos baixos, baixíssimos, ok? Fechamos aqui, ó, desta forma. Vou mostrar para vocês com 12 pontos. Então, nós já usamos dessa volta de 42, nós usamos 24 pontos. Aqui sobraram 18 pontos. Que nós vamos fazer? Nós vamos pegar agora, ó, e não vamos mais unir essas duas partes. Nós vamos fazer uma correntinha no próximo, dentro desse primeiro ponto aqui, a gente vai fazer um ponto baixo, ó. No próximo ponto, outro ponto baixo. Ó, aberto, tá? Nós vamos contornar essa parte aqui, ó. Outro ponto baixo. Outro ponto baixo. Tô fazendo devagar para vocês prestarem bastante atenção e visualizarem, ó. Vamos rodando ela aqui e vamos contornar todinha essa volta aqui, ó. Ó. Não tô fechando. Venho aqui pro próximo ponto, outro ponto baixo, ó. Outro,
Aqui vem, pego, faço outro ponto baixo. Ó, mais um. Outro. Ó, é assim, eu vou contornar por cima, em volta desses 18 pontos que ficaram aqui, ó. Aqui tem um ponto. Ó, venho aqui e faço um ponto baixo. Agora a gente abre ela aqui, ó. Ó, vejam bem, ó. A gente abre e vê que aqui tem mais um ponto, ó. Introduz bem aqui no meio, aqui, onde a gente costurou, e faz um ponto baixo. Como é crochê circular, agora a gente vai continuar. Nós vamos fazer 7 carreiras só de ponto sobre ponto, totalizando aqui os 18 pontos baixos novamente, ó. Vem aqui, bem aqui nesse primeiro ponto, faço um ponto baixo. E assim, ó, eu vou seguindo, ó, ponto sobre ponto. Eu já tô na minha segunda carreira. E vou prosseguir desta forma até totalizarem 7 voltinhas aqui, ó. Então, uma, duas. Tô na segunda. Faço. Vou fazendo ponto sobre ponto. Aqui no comecinho fica meio ruim da gente mexer, porque ela ainda tá pequena, tá? A volta, né? A gente só tá na segunda volta ainda. Ó, mas aí vamos fazendo, ó. Sem pular ponto nenhum. E vamos continuando, ó. Sempre contornando. Desta forma, ó. Aqui, venho aqui, puxo, faço um ponto baixo. Venho aqui, ó. Sempre prestando atenção, ó. Aqui tenho um ponto baixo. Desta forma aqui, ó. Outro ponto baixo. E assim nós vamos fazer até chegar na nossa 7ª carreira, tá? Ó, já tô começando a minha 3ª volta, ó. Quando eu chego aqui nessa emenda dessa costura, ó, já é a minha 3ª volta, estão vendo? Ó, uma, duas, eu tô iniciando a minha 3ª volta. Então, eu vou fazer até a 7ª carreira, tá bom? Fizemos nossas 7 carreiras, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Contando daqui, ó, tá? Bem da emenda, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Chegamos aqui, bem na emendinha, nós vamos fazer novamente aqui um ponto baixíssimo para ficar mais ou menos igualado o nosso crochê. Ó, fizemos um ponto baixíssimo. Não vamos dar nó nenhum, ó, e vamos puxar e arrematar esse fio longo, certo? Puxamos e arrematamos o nosso fio longo. Desta forma aqui, ó. Já deu forma à galinha, certo? O pescoço e o corpinho dela. Agora é a hora que a gente vai introduzir a manta acrílica. Então, nós vamos pegar aqui, ó, e vamos encher essa peça. Desta forma aqui, ó. E tem que encher, gente, bem cheinho. Tá? Para ela ficar bem cheinha, bem firminha, não faltando manta em lugar nenhum aqui dentro, ó. Como é que a gente vai fazer? Nós vamos colocando a manta, ó, com o que vocês acharem melhor, e vai empurrando assim, ó, ó, para os cantos aqui, ó, para ficar bem firme aqui, ó, certo? Pegamos mais manta, ó, e vamos colocando. E sempre colocando assim, empurrando a manta para que ela ocupe todos os espaços da nossa peça aqui, ó, por dentro, né? Assim, ó. Eu vou encher a minha aqui, tá? Para não tomar muito tempo do vídeo, ó. Vamos colocando, ó, até que ela vai ficando cheinha, ó. E vocês coloquem aí, até ficar cheia, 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 ó. Vai empurrando assim, ó, ó. Empurra para ficar bem firme, bem cheinha aqui, ó. Tá bom? Então vocês enchem de vocês aí.
Retomamos, ó, nossa galinha ficou bem cheinha, ó, bem firminha, tá? Até o pescocinho. Agora a gente vai colocar essa linha do arremate na agulha de mão. Vamos empurrar um pouquinho aqui essa manta. E aí, nós vamos fazer desta forma, ó. Ponto, vamos fechar aqui, ó. Passando o fio aqui, ó, por cima aqui, ó. Desta forma, ó. Pega um, ó, e o outro do outro lado, porque nós vamos fechar esta peça aqui, ó. Vem com a agulha para a linha para frente, ó, e fecha assim, ó. Novamente, ó. Aqui sobraram 9 pontos dobrados, né? Um total de 18 se for aberto. Então, ó, a gente vai fechando aqui, ó, essa abertura. Pegando bem na pontinha dos dois pontos, ó. Dos dois lados, na verdade, não dos dois pontos, ó. Até o final, até o último ponto aqui, ó, que a gente vai ver. Tem que, visualizar direitinho, tá? Ó, esse ponto aqui, o último. Chegamos aqui nesse último, nós vamos fazer um nozinho assim. Puxar bem firme e bem aqui, ó, no pezinho desse ponto, a gente vai introduzir a nossa agulha, ó, e vai sair bem longe, ó, com a agulha. Olha aqui, ó, para fazer um arremate perfeito, ó. Aí a gente já pode cortar, ou se não, deixa eu ensinar uma coisa aqui, ó, para ficar mais firme ainda, ó. Pode fazer, dá um nozinho aqui, ó, entra com a agulha no pontinho bem pertinho aqui. Faz outro nozinho, ó. E aí a gente entra e sai longe de novo, ó, em qualquer lugar, ó. Ó, olha aí, ó. Fica perfeito, ó. A gente não vê onde tá aquele nó. E aí a gente tem a certeza que quando for lavar essa peça, não corre o risco de desmanchar a costura. Olha aí, ó. Ficou desta forma. Agora a gente dá uma ajeitadinha, né, com a manta, igual eu já ensinei quando a gente faz as frutinhas, pra gente ir modelando na mão. E agora a gente vai escolher o lado que a gente vai querer aplicar a galinha. Se a gente quiser aplicar desse lado, a gente começa o crochê aqui. Se a gente quiser aplicar desse lado, a gente vai começar o crochê aqui. Como eu vou aplicar ela olhando para lá, ó. Desta forma aqui, eu vou começar o meu crochê aqui, tudo bem? Agora, nós vamos trabalhar com a nossa linha vermelha, que é para a crista da galinha. O que que nós vamos fazer? Vamos deixar um fio longo, tá? E vamos fazer uma laçadinha aqui e prender a nossa linha na agulha. Deixamos esse fio longo, que depois vocês vão entender para quê. Como eu vou fazer a minha galinha virada para lá, eu venho aqui, ó, e conto uma, duas. Nessa, entre a primeira e a segunda carreirinha aqui nessa lateral, eu vou prender a minha agulha, a minha linha aqui e vou fazer um ponto baixo. Aqui, gente, fica bem apertadinho. Bom, fiz um ponto baixo, faço uma correntinha bem aqui. No cantinho, eu faço novamente um ponto baixo. Agora eu vou fazer três correntinhas dentro desse mesmo espaço aqui, ó. Eu faço um ponto baixo e vou percorrer aqui distribuindo os pontos por 17 vezes, tá bom? Então, nós vamos fazer desta forma aqui, ó. Vamos pegar e fazer. Uma, duas, três. Na verdade, são 16 vezes. Eu já fiz um, dois. Vou pro próximo ponto e, opa, fiz errado. Um, dois, três correntinhas. Venho pro próximo ponto, faço um ponto baixo. Um, dois, três correntinhas. Três correntinhas. No mesmo ponto aqui, faço um ponto baixo. Um, dois,
três. Vou para o próximo ponto e faço um ponto baixo. Um, dois, três. Venho no mesmo ponto. Faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Vou para o próximo ponto. Pego dos dois lados aqui. Fica um pouco duro porque a gente costurou. Faço um ponto baixo. Três correntinhas no mesmo ponto aqui, ó. Outro ponto baixo. Novamente, uma, duas, três correntinhas. Venho no próximo ponto, ó. Introduzo minha agulha. Faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas dentro do mesmo ponto. Faço outro ponto baixo. Uma, duas, três. Cheguei aqui no canto. Faço um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas dentro do mesmo canto aqui, ó. Eu faço um ponto baixo. Aí eu vou fazer uma correntinha. E aqui, ó, descendo, eu faço um ponto baixo, uma correntinha e arremato a minha linha. Certo? Ó, ficando assim, ó, desta forma aqui. Puxo o fio aqui. Por que que eu deixei essa linha grande? Porque agora a gente vai usar a nossa agulha de tapeceiro. Certinho? Nós vamos introduzir a linha dentro da agulha. Desta forma, ó. Introduzimos aqui esse pedaço de linha dentro da agulha. Viemos aqui no primeiro pontinho onde a gente começou o trabalho, ó. Vamos colocar lá longe, ó, e puxamos. Ó, a gente vem e puxa. Olha, gente, fica certinho, ó, fica perfeitinho o acabamento, tá vendo? Agora, o que que eu faço? Eu venho aqui e corto. Ficou desta forma. É só a gente dar uma puxadinha aqui no crochê, ó, que essa linha ela entra. E olha lá, já escondeu, tá vendo? Então, isso daqui fica um capricho, sabe? Fica um diferencial no trabalho da gente. Venho aqui novamente, vou introduzir a linha dentro da agulha. Só um minutinho. A gente vem, introduz essa linha aqui dentro da nossa agulha, ó. Introduzi. Venho aqui, ó, bem no pezinho aqui, onde eu acabei, ó, onde eu finalizei, faço novamente, ó. Coloco bem longe, tá? Não coloca perto que é perigoso escapar, ó. Puxei. Aqui eu vou dar uma ajeitadinha certinho e tal. Puxei a linha, ó. Venho aqui, corto novamente, ó, ficou, né? Aí eu venho aqui, ó, e vou puxando esse crochê, ó, assim, ó. Tem problema, ó, já escondeu a linha, tá vendo? Ó, então não tem perigo de escapar, tá bom? Bom, agora nós vamos continuar fazendo nossa peça. Aqui, gente, eu vou trabalhar agora com a minha agulha, com a minha linha, desculpa, laranja. Vou deixar o fio longo novamente, que é pra gente fazer aquele arremate. Prendo a linha na agulha, tá? Venho aqui embaixo desse ponto aqui onde eu terminei, introduzo minha agulha, ó, dos dois lados, assim, ó, tá? Faço um ponto baixo, ó, certo? Três correntinhas, venho aqui dentro dessas duas laçadinhas aqui, ó. Eu fiz o ponto baixo, faço um novo ponto baixo, venho no próximo ponto baixo aqui, ó, no próxima carreira, na verdade, não é no próximo ponto baixo, ó, e faço um ponto baixo aqui, faço uma correntinha e arremato novamente o meu fio longo. Aqui, gente, ó, eu já fiz o bico da minha galinha, estão vendo? Olha que gracinha, ó. Então, o que que eu vou fazer novamente? Vou pegar a minha agulha de mão, venho aqui, ó, nesse fio que eu deixei sobrando aqui,
coloco a linha na agulha desta forma, ó. Venho bem no pezinho do ponto aqui onde eu comecei, ó, e vou longe, ó. Quer ver? Vou longe e puxo essa linha para fazer o arremate, ó. Olha aqui, ó. Certo? Aí eu venho e corto. Dá uma puxadinha, ó, já escondeu. Novamente aqui eu vou fazer de novo. Vou colocar a linha na minha agulha, certo? Venho bem no pezinho aqui, ó, onde eu fiz esse ponto baixo aqui, ó, bem aqui nesse pezinho, ó, pra não ficar de ver, pra linha ficar bem escondidinha no início ou no final do ponto, ó. Introduzo minha agulha aqui e venho lá longe, ó. Olha, gente, que gracinha, ó. O biquinho fica certinho, tá? Ó, aí eu venho e corto. Cortei, ó, já escondeu. Certinho? Agora eu vou voltar com a minha agulha, com a minha linha vermelha, tá? E vou fazer aqui novamente, ó. Deixo um fio longo, tá? Prendo a linha na agulha. Venho bem embaixo aqui, ó. Introduzo minha agulha, ó, desta forma aqui, ó. Introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. No, na carreira, na próxima carreira, aqui bem do ladinho desse primeiro ponto baixo, eu vou fazer outro ponto baixo. E aqui no próximo, eu vou fazer outro ponto baixo, um do lado do outro, ó, e bem pertinho do gogó. Agora, eu faço uma correntinha e novamente arremato o fio, ó, ficando desta forma aqui, ó, com três pontos baixos. Aí, eu venho novamente e coloco a linha na minha agulha, pra poder fazer o nosso arremate, certinho? Ó. Fiz aqui a linha, coloquei aqui na agulha e vou bem longe novamente, ó. E puxo essa linha aqui, ó. Puxei. Venho aqui nessa, coloco novamente a linha na agulha. Esses fios longos aqui que a gente deixa é para fazer esse tipo de acabamento, que fica melhor do que a gente ir escondendo a linha e alterando a textura do crochê, né? Ó, vem aqui, puxo bem longe, ó, certinho, e o gogozinho da nossa galinha já ficou prontinho. Agora aqui é só eu fazer da forma que eu já venho ensinando, explicando para vocês, ó. Corto bem rente os fios aqui e, ó, faço desta forma aqui. Ó, tá quase pronta a nossa galinha, tá bom? Ainda com a cor vermelha, a gente vai prender a linha aqui, tá bom? Deixar um fio longo, que é pro nosso arremate. Chegar bem aqui, ó, na pontinha aqui, ó, onde a gente começou a costurar a nossa agulha, ó, e fazer um ponto baixo. No próximo ponto, a gente faz outro ponto baixo. No próximo, vocês vão ver aí que tá mostrando visivelmente onde tá os pontos, ó, três pontos baixos e quatro pontos baixos e cinco pontos baixos. Fica meio grosso porque foi onde a gente fez a costura, tá? Então, nós fizemos cinco pontos baixos, fazemos uma correntinha e cortamos o fio novamente. Certo? Aqui nós vamos de novo. Eu tô fazendo detalhado assim para vocês não esquecerem de ir sempre arrematando o fio, escondendo o fio desta maneira que vocês vão ver que fica maravilhoso, fica um trabalho muito bem acabado. Colocamos a linha, chegamos aqui, ó, nesse primeiro ponto onde nós introduzimos aqui para começar os cinco pontos baixos e
puxamos o nosso fio longe, ó, certo? Aqui, novamente, eu vou pegar essa ponta, passar pela minha agulha, certo? E vou esconder novamente. Opa! A agulha ficou aqui, ó, bem no pezinho do ponto baixo, bem no pezinho, não põe pra frente nem pra trás, tá? Aí a gente vem e puxa, ajeita, né? Bonitinho, sempre com muito carinho, ó, e faz desta forma aqui. Agora é só a gente puxar aqui, ó, já escondeu o fio, certo? Olha aí, ó. A nossa galinha tá quase pronta. Agora nós vamos pegar a linha amarelo mescla novamente, que a gente vai fazer a asinha da galinha. Retomando com a nossa linha amarelo mescla, nós vamos fazer um anel mágico, subir três correntinhas, uma, duas, três. Dentro desse anel, nós vamos fazer mais sete pontos altos. Então, aqui com as três correntinhas, vão totalizar oito pontos altos. Então, aqui, ó, eu já fiz cinco, seis, sete e oito pontos altos. Puxa o anel. Ficando desta forma aqui, tá? Aí, eu vou fazer carreiras de vai e vem, ida e volta. Fechei aqui o anel, fiz os oito pontos altos, contando com as três correntinhas. Faço uma correntinha, viro o meu trabalho. Dentro desse primeiro ponto, eu faço um ponto baixo. Então, aqui eu vou fazer novamente oito pontos, mas agora pontos baixos. Três, quatro, cinco, seis, sete e oito pontos baixos. Uma correntinha, vou para minha terceira carreira e repito esses oito pontos baixos. Ó, três, eu faço ponto sobre ponto, ó, quatro, cinco, seis, sete e oito pontos baixos. Faço uma correntinha, pulo esse primeiro ponto, no próximo ponto eu faço um ponto baixo. E aqui eu vou fazer mais seis. Então, eu fiz um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco e seis pontos baixos. Faço uma correntinha. Nesse primeiro ponto, eu não faço nada. Vou pro próximo e aí eu continuo. Um, dois, três, quatro e cinco pontos baixos. Faço uma correntinha. Nesse primeiro ponto, eu não faço nada. Agora eu vou fazer quatro pontos baixos. Um, dois, três e quatro pontos baixos. Faço uma correntinha, não faço nada no primeiro, vou pro próximo e faço três pontos baixos. Um, dois e três pontos baixos. Faço uma correntinha, não faço nada nesse primeiro ponto, no próximo eu faço dois pontos baixos, ó, um em cada ponto de base. Faço uma correntinha, viro o trabalho. Nesse primeiro ponto, não faço nada. No próximo, eu faço um ponto baixo, uma correntinha e arremato o fio. Ó, gente, ficou a asinha que eu fecho bem fechadinha, ó. Ficou a asinha da nossa galinha. Aí, que eu faço? Eu venho aqui, ó, e aplico. Tá vendo? Olha que gracinha. Vou ensinar vocês como é que eu vou aplicar. Escolhe o lado que a gente quer que seja do avesso, porque esse crochê aqui ele não tem, né? Porque é carreira de ida e volta. Introduzo minha agulha aqui e fecho com ponto baixíssimo o anel mágico para que ele não escape depois, tá bom?
Já corto um pedaço dessa linha aqui, ó, onde a gente vai usar uma das colas, ou a cola jeans ou a cola círculo, tudo bem? Venho aqui, dou um pinguinho de cola aqui, ó. Esse daqui vai ser o nosso avesso, tá? Ó, venho aqui e dou um pinguinho. Desse lado aqui, eu viro a linha também aqui, ó. Corto, porque tá bem longa. Ó, corto. E selo também. Ó, aí aqui, eu vou passar cola em toda a minha peça, ó. Pro lado de dentro, ó. Tá? Venho e centralizo aqui, ó, onde eu quero que fique. Bem nessa retinha aqui, ó, do pescocinho, ó. É uma posição ideal pra gente pôr a nossa asinha, ó. Certo? Ó. E aí a gente aplica ela com a cola aqui, ó. Ficando desta maneira. Olha que gracinha que fica. Agora, meninas, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu fiz com o olhinho muito miudinho, porque fica mais delicadinha a nossa galinha, não fica aquele olhão grande. Então, vocês escolhem um olhinho bem miudinho aí, não coloque cola na peça do crochê, coloque cola no olhinho. Venho aqui, ó, e aplico assim, ó, desta forma. É só centralizar, ó. Olha que gracinha nossa galinha. Está pronta. Mais essa videoaula que eu fiz com muito carinho para vocês, tá? Vocês podem usar a criatividade que quiserem aí, que acharem melhor na cor das galinhas, tá? Então aí depois a gente pode fazer a aplicação, dando uns pontinhos no pano de prato, tá? Bordando os pezinhos aqui da galinha, tá? Então, eu peço que quem gostou dessa videoaula dê um like, curta, né? O meu canal, aí se inscreva no canal, visitem o Armarinho São José, porque essas peças só foram executadas mesmo porque a gente tem um material muito em conta lá no Armarinho São José. Vocês podem ir lá e conferir, comparar com outros lugares, que o preço é imbatível. A gente vai encontrar tudo que a gente precisou aqui, ó, a gente vai encontrar para executar essa peça no Armarinho São José, tá? Vou deixar na descrição do vídeo o link do canal. Eles fazem venda para todo o território nacional e fora do Brasil também, tá? Pelo saque, que eu vou deixar também na descrição do vídeo. Bom, então vocês curtam, o meu grupo tá lá, Crochetando com Pérola Lima. Ontem, com 3 meses de criação, chegamos a 12 mil membros, estou bastante feliz. Lá é um grupo não de vendas, tá? De peças de artesanato, e sim, para que nós possamos nos ajudar interagindo, tá? Vejam aqui, ganhei vários presentes do Armarinho São José, tá? De recebidos aqui. Esse é o fio novo que eles me mandaram, onde eu vou estar elaborando novas videoaulas com outros amigurumis, tá bom? Então, vocês fiquem com Deus e até a próxima. Quem gostou, dê um like aí, tá bom? E visitem o Armarinho São José. Um beijo e até a próxima videoaula.